legado inestimável. É, ele foi meu pai teatral, eu estrei profissionalmente com o Abu, a peça Antígona América, junto com o Dino Esfati, Cláudio Mamérico, meu irmão, produção do Arruda Escobar. Depois, no ano seguinte, nós fundamos o Grupo Decisão, onde eu trabalhei diretamente com ele em espetáculos como Terror e Miséria do Terceiro Reich, Fuente Overruna do Lope de Vega, que chamava Sorocaba Senhor, Eletra, O Inoportuno, que foi o primeiro prêmio da minha carreira, o prêmio mais importante que da época, que era o Saci do Estado de São Paulo. E a nossa relação, uma relação além dessa profunda relação com relação ao teatro e a importância, a nossa paixão pelo teatro. Mas a minha mulher trabalhou com ele, meu irmão, meu filho trabalhou com ele mais recentemente, ficaram grandes amigos, se visitavam. Eu, quando meu filho ia visitar ele, eu acabava falando com o avô pelo telefone. Então, fui grande amigo dele, da Belinha, dos filhos, da família toda. Para mim é uma pessoa muito próxima, muito querida na televisão. Eu fiz vários programas com ele na TV Cultura. Aliás, o primeiro programa que eu fiz na TV Cultura chamava-se Amores e Licores, dirigido por ele. E depois eu fiz o primeiro programa infantil, que era o Curumim, dirigido por ele também. Em suma, foi uma vida de muita proximidade, de muito aprendizado, porque poucas pessoas tinham conhecimento e a visão profunda da arte de representar com Antônio Abujamra.